I get up, time is belly on our side. I don't wanna waste what's The storms we're chasing, leading us. And love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna. Olá, meus amores, estejam todos convidados a assistir aqui mais uma aulinha que será o passo a passo desse lindo marcador aqui ó, de páginas. Onde foi feito aqui ó, com uma flor e um coração que ficou muito bonito, né? Foi uma encomenda que recebi e resolvi vir trazer o passo a passo para vocês com muito carinho. Aqui no YouTube já tem vários tutoriais, mas eu fiz aqui algumas adaptações e eu estou torcendo para que todos vocês gostem demais dessa aulinha. Estamos aqui, né, no mês de setembro, setembro amarelo. E como essa é a minha primeira peça, resolvi vir trazer usando aqui essa tonalidade, né, para que a gente possa estar tá, é, vendo um pouquinho, dando mais valor aí é, às nossas vidas, que possamos nos valorizar cada vez mais, que a gente possa se colocar aí no lugar do próximo, tá bom? Então cuide de você, cuide do seu irmão para que a gente possa ter aí uma vida mais saudável. É, então, meus amores, na aulinha de hoje eu estarei fazendo com você esse, usando aqui essa tonalidade, mas eu já fiz aqui, ó, outras cores que ficou bem bonita aqui, ó, também, gostei muito do resultado. O que eu fiz diferente, meus amores, aqui, ó, entre essas esses três marcadores é que esses dois aqui, ó, eu fiz com uma quantidade de correntinhas maior quando eu fui fazer aqui ó, esse cordão. Então, esses dois eu iniciei com um total de 68 correntes, a flor e o coração eu fiz igual aqui nos três. E esse daqui, ó, que eu estarei fazendo com vocês, eu comecei fazendo com um total aqui de 64 correntes. E eu fiquei aqui ó com o tamanho nesse amarelo com o tamanho de 31 centímetros. Já esses dois eu fiquei com 33 centímetros. Então eu fiz dessa forma para mostrar para vocês que dá certo. Pois temos livros né de tamanhos diferentes. Então se você quiser fazer um tamanho maior aumenta aqui a quantidade de correntes e se for menor diminui. Então esse fiquei com 34, esse com 31 centímetros, A diferença foi pouca, certo? Mas vocês podem estar tá fazendo aí menor ou maior. E se vocês fizerem, meus amores, esse modelinho aqui ó de marcador de páginas, me marquem lá no meu Instagram, Dora Crochê, para que eu possa repostar a foto dos trabalhos de vocês. Se gostarem, não esqueça de deixar aí o seu joinha o seu comentário, o seu compartilhamento, pois vocês estarão me ajudando bastante, né? Aqui na divulgação, no crescimento aqui do meu canal, Dora Crochê. Então é isso, meus amores, sem mais delongas. Em seguida eu estarei passando para vocês todos os materiais e daremos início aqui a mais uma aulinha. Desde já, que é uma peça bem simples e que dá para vocês fazerem aí com sobrinhas de fios. Então é isso. Vamos aqui ao passo a passo, então, uma boa aula aí para todos vocês, pronto, meus amores, e para fazer aqui o nosso marcador de páginas, né? Estarei usando aqui ó, esse fio na tonalidade é, amarelo, né? Aqui, ó, com o nome Golda 1709, e o tex desse fio é 295. A Agulha que vem recomendando é a de 1,75 milímetros, então estarei usando ela, né? ó. Vou usar fita métrica, é, tesoura para os arremates e estarei aplicando uma dessas pérolas, ou a de número 5 ou aqui é a de número 8, aqui é opcional, tá bom? Então é isso, meus amores, sem mais delongas, vamos iniciar aqui o nosso passo a passo. Pronto, meus amores, então, já estou aqui, ó, com esses dois prontinhos, certo? É, e vamos dar início aqui ao nosso marcador de páginas, tá bom? Foi uma encomenda que recebi e vim compartilhar com vocês. Fiz aqui algumas adaptações e espero muito que vocês gostem, tá bom? Então, vamos iniciar aqui, ó, meus amores, fazendo um círculo mágico bem simples. Deixa esse fiozinho menor aqui, ó, na palma da sua mão. Pega o fio que está saindo do novelo. Olha, meus amores, eu tiro o fio aqui, ó, de dentro, né? Porque dessa forma o seu fio ele vai ficar aí guardadinho dentro do plástico, né? Vai ficar limpo, né? Perfeito. Tá bom? Então, coloca o fiozinho aqui, ó, na palma da sua mão. O fio que está saindo do novelo vai vir e vai dar aqui, ó, uma volta. É como se fosse aqui, ó, um X. Você vem com a agulha aqui, ó, por baixo busca o fiozinho que está saindo do novelo e vamos fazer aqui um ponto baixo desta forma ó. fiz aqui o meu primeiro ponto baixo vou vir aqui ao dentro do meu anel estarei fazendo meus amores mais 11 pontos baixos então aqui ó eu já tenho dois né contando com o primeiro, Três. Quatro. Fiz aqui, ó, os meus doze pontos, né? Contando com a correntinha. Vou pegar esse fio menor. Que a gente deixou no início. E vou puxar aqui, ó, pra fechar aqui o nosso anelzinho. Certo? Você organiza aí, ó. Vou vir, meus amores, e vou. Prender aqui ó, dentro da correntinha, vou prender com ponto baixíssimo, bem simples. Ó, então a gente ficou aqui com doze pontos. Então é interessante que vocês confiram aí, né, para ver se realmente está com 12, porque a gente vai trabalhar agora é, seis pétalas, onde a gente vai trabalhar em um ponto. Uma pétala, vamos pular uma corrente, é um ponto baixo, né. E no seguinte, vamos repetir aqui a nossa pétala. Então, aqui, ó, eu posso já fechar mais aqui, ó, o, o nosso anelzinho, tá bom? Se você quiser iniciar daqui, você pode, porém, eu estarei caminhando um pontinho aqui, ó, para frente. Vou fazer aqui, ó, um ponto baixo. Vou subir mais duas correntinhas. Para dar altura aqui o meu primeiro ponto alto. Então, estamos iniciando aqui a nossa primeira pétala. Vou vir aqui, meus amores, nesse mesmo lugar e estarei fazendo seis pontos altos. Então, você vai afastando aí, ó, para caber aqui os seis pontos. Ó. Então, aqui eu faço o meu primeiro ponto dos seis. A gente vai ficar com sete pontos, né? Contando com o ponto aqui, ó, de correntinha. Então, aqui eu já tenho três. Quatro. Pronto. Fiz aqui, ó, os meus sete pontos, certo? Contando aqui, ó, com esse ponto de correntinha. Veja que eu tirei a minha agulha aqui ó da alcinha. Vou vir aqui ó, meus amores, para o nosso primeiro ponto, o ponto de corrente. Venho aqui ó na terceira corrente e vou inserir a minha agulha. Vou buscar aqui ó a minha alcinha. Ó. E vamos fazer aqui ó o nosso pontinho pipoca. Então as nossas pétalas serão feitas aqui com pontos pipocas. Deixa eu só organizar aqui ó para passar. Veja que eu prendi aqui, ó, com um ponto baixíssimo. Vou fazer três correntes. Uma, duas, três correntinhas. Vou laçar o meu fio. Cuidado aqui, ó, para você não fazer confusão, ó. Então, fiz aqui, né, o meu, o meu ponto pipoca. Estarei pulando um ponto. Esse ponto, aí ele tá bem aqui, ó. Então, você pula ele, vem aqui, ó, no próximo. E vamos repetir aqui a nossa pipoquinha. Então, faça aqui o meu primeiro ponto alto. O meu segundo ponto. Tenho que fazer aqui, ó, mais cinco pontos altos. Então, você vai afastando, ó. Se você quiser fazer com menos pontos, aí a sua pipoquinha dá certo também. Então, três, quatro, cinco, seis e sete, sete pontos altos, tiro novamente a agulha aqui ó da alcinha você alonga um pouquinho aí ó. Vem aqui, ó, no primeiro ponto, em cima do ponto. Aqui no início a gente colocou na correntinha. Aqui a gente pega, ó, em cima do ponto. Vai buscar aqui a alcinha, ó. E vai prender, ó, passando, né, com ponto baixíssimo. Fica preso aqui a nossa pipoquinha. Faço novamente três correntes. Uma, duas, três. Laço o fio. E vou repetir aqui, ó, meus amores, esse procedimento por mais quatro vezes. Pulo uma corrente, né? Pulo aqui um ponto de base, venho no próximo, faço uma pipoca. Aí depois pulo um ponto e no seguinte, repito aqui a nossa pipoquinha, que está ficando aqui as nossas pétalas, né? Estamos fazendo aqui as nossas pétalas com esse ponto pipoca. Pronto, fiz aqui, ó, já a minha última pétala, certo? Vou fazer aqui, ó, as três correntes. Uma, duas, três correntinhas. Vou vir meus amores aqui ó na nossa primeira pétala. Então a gente vem aqui ó em cima de onde a gente prendeu aqui ó com um ponto baixíssimo aqui a nossa primeira pétala. Vou inserir aqui a minha agulha. Vou buscar o meu fiozinho para prender novamente aqui ó com um ponto baixíssimo. Vai afastando aí ó a agulha enganchando aqui. Mas eu vou Procurar passar. Tá pegando aqui o fiozinho de baixo, mas passou, tá bom? Veja como é que fica aqui, ó, meus amores, né? A nossa segunda volta. Fizemos aqui a primeira com ponto baixo, e agora fizemos aqui as nossas pétalas. Após prender aqui, ó, com um ponto baixíssimo, vou caminhar aqui, ó, para o nosso primeiro espaço aqui, ó, de três correntinhas e vou fazer um ponto baixo. Vou laçar o meu fio, vou fazer aqui, ó, um meio ponto alto. E aqui, ó, meus amores, eu vou fazer uma sequência de seis pontos altos. Então, vou vir aqui, faço o meu primeiro ponto alto, laço o fio, vou fazer o meu segundo ponto alto. Vamos fazer aqui, ó, meus amores, essas pétalas, tá bom? Bem simples aqui a nossa florzinha e vai deixar aqui um marcador de carreira lindo, maravilhoso. Então, dois pontos altos. Vou fazer aqui o meu terceiro. O meu quarto ponto alto. O meu quinto ponto. O meu sexto ponto alto. Então, vou conferir aqui, ó. Ponto baixo, meio ponto alto. Aí, fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis pontos altos. Vou fazer aqui, ó, um meio ponto alto. Vou fazer tudo o que a gente fez no início. Meio ponto alto e finalizo aqui a minha primeira pétala fazendo aqui, ó, um pontinho baixo. Vou caminhar para o meu próximo espaço e vou repetir. Ponto baixo, vou fazer aqui, ó, meio ponto alto... Vou fazer uma sequência de seis pontos altos. Então, já fiz um. Dois. Aqui, ó, seis pontos altos. Vou finalizar fazendo um meio ponto alto. E no mesmo lugar, finalizo aqui, ó, com um pontinho baixo. Então, eu já tenho aqui, ó, meus amores, duas pétalas prontinhas. Estarei fazendo aqui ó, mais quatro do mesmo jeito. Caminho para o meu espaço seguinte, né? Iniciando com um ponto baixo, aí farei meio ponto alto, seis pontos alto, finaliza com um meio ponto alto e um ponto baixo. Pronto, já estou aqui ó, na nossa última pétala. Então, já fiz aqui os meus seis pontos altos, fiz aqui ó, um meio ponto alto. E finalizo com um ponto baixo. Aí vou fazer a união aqui, ó, meus amores da nossa volta. Venho aqui, ó, no nosso primeiro ponto baixo e eu vou prender com um ponto é, baixíssimo, desta forma aqui, ó. Veja como ficou, ó. Aqui eu ainda vou puxar mais um pouquinho. E esse fio, meus amores, ó, eu já vou aproveitar para mim passar aqui é, fazer a aplicação da nossa pérola, tá bom? Então eu estarei colocando aqui a minha agulha, ó, para mim puxar o meu fiozinho aqui, ó, para cima. Esse fiozinho aqui, ó, do meio, né, ó, do início já vai servir para fazermos a aplicação da pérola. Se o seu tiver ficado pequeno, você arremata ele e depois é, pega um outro fio aí para aplicar, tá bom? Meus amores, ó, veja que essa daqui eu apliquei a de número 5, essa de número 8. Então, vejam aí qual vocês vão colocar. Pronto, eu peguei aqui essa de número. A de número 8 mesmo. É até melhor de passar aqui, ó. A gente vai colocando apenas o fio e já passa, ó. A outra, você tem que pegar uma agulha aí mais fina pra puxar. Tá bom? E agora, ó, eu venho com a minha agulha aqui, ó. Minha própria agulha de crochê. Vou tentar passar aqui, ó, no nos pontos baixos no meio aqui ó do ponto baixo olha meus amores veja que tá ó, reto ó na mesma linha para você fazer aí esse passar né o fio que vai ficar bem legal aí a aplicação ó eu passei aqui uma vez se eu quiser eu retorno é o meu fio aqui ó no lado venho para cá aí eu passo por dentro levo aqui ó para Pra ir para baixo novamente e dar o um nozinho, tá bom? Eu vou fazer aqui apenas uma vez mesmo. Então, vou vir aqui, ó, com a agulha na parte de baixo. Vou dar um nozinho. Vou ver se eu gostei, ó. Pronto, meus amores, eu vou aproveitar e vou passar mais uma vez, tá bom? Estarei levando, passando aqui, ó. Que aí fica bem mais firme aqui a pérola. Olha, como eu já tinha passado o fio uma vez, fica um pouquinho é, difícil de passar. Eu peguei essa agulha aqui, ó, velhinha mesmo. E ela dá certo, ó, pra passar. Passou aqui, ó, mais uma vez. Então, uma agulha aí, ó, mais fina. Essa agulha é de 1,50. Tá toda velhinha, meus amores. Mas se viu aqui, ó. Pronto, ó, vou passar no mesmo espacinho. Levando para baixo. E aqui, ó, dou o um nozinho e escondo o excesso aqui, ó, do fio. Pronto, meus amores, e agora vamos fazer aqui, ó, um cordão, né, de correntinhas, um tamanho que vocês queiram aí é, para deixar, né? Se for um livro menor, aí vocês vão estar tá fazendo de acordo com o livro, né? Porque a gente vai fazer para florzinho ficar na parte de cima, né? Fazendo aí a divisão e o coraçãozinho na parte de baixo. Então, se você quiser que ele fique passando muito o coração, né, do livro, eu vou pegar aqui o livro para me mostrar, para me explicar para vocês. Olha, meus amores, o livro que eu tava falando, eu não encontrei, porém eu peguei aqui a minha Bíblia, né, ó, e coloquei aqui, ó, para me explicar para vocês. Ó. então a florzinha, né, ela fica aqui. Veja que ficou aqui, ó, passando esse esse tanto aqui, ó. É, e eu, meus amores, fiz esse modelinho aqui de marcador de páginas, né? Eu iniciei ele com é, 68 correntes, certo? Então, ó, vou medir para vocês, para vocês verem aqui ó, o tamanho que ficou, né? Iniciando aqui com 68 correntinhas, certo? Então veja que ficou aí um pouquinho grande, né, ó? Pegando bem aqui, ó, da parte do cordão. Então, fica aqui com aproximadamente, ó, 26 26 centímetros, né? Começando com 68 correntes. Hoje eu estarei fazendo com vocês um pouquinho menor, porque eu quero que o coraçãozinho fique bem próximo, né? Aqui, ó, da, da Bíblia. Tenho essa outra aqui também. Essa daqui é do meu filho. Ele tá fazendo o catecismo. Ó, vou colocar aqui também para vocês verem. Veja que vai ficar um pouquinho grande também, ela é praticamente o mesmo tamanho, ó. Tá passando esse tanto. Eu quero que fique bem perto aqui, ó, da, das páginas, tá bom? Então vocês vejam se vão começar aí com com 68, igual eu fiz esse modelinho aqui, ou se vai fazer, eu vou ver aqui com quantas correntes. Vou diminuir aqui aproximadamente umas Pronto, eu vou fazer, meus amores. Eu não quero que fique muito pequeno, então eu vou fazer com 64 correntinhas. Tá bom, então vamos lá: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Pronto, fiz aqui as minhas 64 correntes e agora eu estarei voltando fazendo pontos baixos. Então, eu vou pular aqui a nossa primeira correntinha. Venho aqui ó, na segunda, vou fazer aqui o meu primeiro ponto baixo, vou no ponto seguinte, faço aqui o meu segundo ponto baixo e vou fazer até a nossa última correntinha, um ponto baixo para cada corrente. Vamos fazer aqui um total de 63 pontos baixos. Pronto, já confeccionei aqui ó, os meus 63 pontos baixos. E eu vou vir aqui, ó, vejam bem, a gente saiu aqui, ó, de cima do nosso ponto baixo. É, vou vir aqui, ó, em cima do nosso meio ponto alto e vou prender com um ponto baixíssimo. Deixa eu só refazer aqui, ó, de novo. Porque enganchou no meio do fio. Pronto, aprendo com um ponto baixíssimo. Aqui eu vou alongar o meu fio para mim fazer o acabamento. Estarei levando o fiozinho para o lado de, de trás. E vou esconder aqui, ó, o excesso é, desse fio. Olha, meus amores, eu não gostei muito, ó. Veja que fica, né, ó. É, a gente tinha saído aqui do nosso ponto baixo e eu vim prender aqui, ó, no meio ponto alto. Então, ele fica, não ficou bem legal, ó. Não gostei muito, ó. O que é que eu vou fazer? Eu vou desmanchar aqui, ó, o ponto baixíssimo. Veja que tá solto, ó. Eu vou ver se fica melhor assim. Eu vou pegar aqui, ó, esse, essa alcinha que eu prendi com o ponto baixíssimo, e eu vou prender no mesmo lugar que eu saí. Ou seja, em cima do ponto baixo. Vai ficar é, juntinho aqui, ó. Que aí fica só no meio aqui, ó, no ponto baixo. Desta forma. Vou organizar aqui, ó. Veja que ele ficou bem aqui, ó, no meio das pétalas. Porque da forma como eu tinha feito, é, tava vindo mais aqui, ó, pro lado da pétala. E aqui não, ó, fica saindo do meio, porque tá os dois pontos presos, né, aqui, ó, juntinhos no mesmo lugar, tá bom? Então, agora eu vou colocar aqui, ó, o fio na agulha, fica melhor, na agulha de tapeceiro. Ficou pequeno aqui o fio, mas dá certo. Vou levar aqui, ó, para o lado de trás, vou dar um nozinho. Vou organizar aqui, ó. Para não sair o fio pronto, ó. Um nozinho e agora eu escondo aqui, ó, debaixo dos pontos altos, aqui, aos pontos da pétala. Posso dar mais um nozinho aqui, ó, no final e arrematar o excesso. Pronto, então agora a gente vai reservar essa parte e vamos fazer agora, meus amores, aqui ó, esse lindo é, coraçãozinho, tá bom? É, então, com o nosso fiozinho aqui, ó, amarelo, vou fazer aqui um círculo mágico, bem simples. Venho com a agulha aqui, ó, vou laçar o fio que está saindo do novelo, faço aqui um ponto baixo, tiro o anelzinho aqui, ó, do meu dedo. Vou subir mais duas correntinhas para dar altura aqui um ponto alto. Vou laçar o meu fio agora duas vezes e vou trabalhar aqui uma sequência de quatro pontos alto duplo. Então ó, veja que eu fiquei aqui ó com quatro alcinhas na agulha. Vou laçar o meu fio, vou passar por dentro de duas, fico com três. Laço o fio, passo por dentro de mais duas, fico com duas. Laço o fio, passo por dentro de todas. Novamente, eu laço o fio duas vezes. Vou fazer aqui o meu segundo ponto alto duplo, uma, vou tirando de duas em duas alcinhas. O meu terceiro ponto alto duplo, tiro duas alcinhas, mais duas e mais duas. Novamente, vamos fazer aqui o meu quarto ponto alto duplo, tiro duas, duas e duas. Então trabalhei aqui um ponto alto, as três correntinhas, né? Isso corresponde aí o meu primeiro ponto alto. Fiz uma sequência de quatro pontos altos duplos. Vou fazer uma sequência de três pontos alto. Então vou laçar aqui, ó, tiro duas e duas. Ponto alto normal. Fazendo aqui o meu segundo ponto alto, o meu terceiro ponto alto. Então aqui a gente já fez aqui um, um ladinho do nosso coração. E agora para fazer aqui, ó, meus amores, esse biquinho, né? Vamos fazer o seguinte, vamos fazer aqui um ponto alto duplo. Então vejam aqui, ó. Vou fazendo do mesmo jeito, vou tirando duas, duas e duas. Então fiz aqui um ponto alto duplo, separando, né? Vai separar um lado do coração do outro. Para fazer, meus amores, aqui essa pontinha, ó, a gente faz o quê? Vamos fazer aqui um ponto Perdão, uma correntinha. Venho aqui ó em cima do nosso ponto. Vou ver aqui se eu fizer duas correntes se fica grande demais essa pontinha. Prender aqui ó com um ponto baixo. Não sei. Não, vou fazer com uma correntinha mesmo, igual eu fiz o outro. Mas fica legal também, né, se fizer aí com duas. Mas eu vou fazer aqui apenas com uma. Deixa eu desmanchar. Pronto, estou aqui com o meu ponto alto duplo, né? Faço uma corrente, venho em cima do meu ponto alto duplo, faço um ponto baixo. Vou laçar o meu fio e vou fazer tudo que a gente fez, só que agora a gente vai voltando, né? Vamos iniciar fazendo três pontos alto normal, quatro pontos alto duplo e finalizamos aqui com um ponto alto. Certo? Então vamos lá. Vou trabalhar aqui, ó, três pontos altos. Faço aqui o meu primeiro o meu segundo ponto alto e o meu terceiro ponto alto. Vou fazer a minha sequência aqui de quatro pontos alto duplo. Então, vou tirando de duas em duas alcinhas. Fiz aqui o meu primeiro ponto alto duplo, já venho fazer aqui o meu segundo. Ponto alto duplo. Vamos aqui ao terceiro ponto alto duplo e o quarto. Quatro pontos alto duplo. Vou fazer três correntinhas, duas, três. Vou vir aqui, ó, dentro do meu anel e vou prender com um ponto baixo. Veja como fica, ó. E agora, meus amores, eu vou fechar. Vou puxar aqui, ó, para dar o formato do nosso coração. Veja como fica, ó. Desta forma. E aqui, a gente pode fazer logo o acabamento, né? Arrematar o fio. E prender aqui, ó, no nosso fiozinho. É... Ou então, a gente pode já unir aqui ó, no, nesse cordãozinho. Só que eu vou fazer o seguinte, eu vou arrematar aqui, ó, para ficar melhor de fazer o acabamento, né, de unir aqui ó no cordãozinho. Então tirar aqui um pouquinho grande o meu fio. Ó. Vou colocar aqui a agulha, né? O fio na agulha de tapeceiro. Porque agora, meus amores, a gente tem aqui, ó, dois fiozinho, certo? Ó, veja que os dois estão saindo aqui, ó, do mesmo lado. Eu vou estar levando esse fio aqui, ó, que eu finalizei, né? Vou estar trazendo ele aqui, ó, para esse outro lado, para depois é eu vim, né? Como o nosso cordãozinho aqui, ó, ele é com ponto baixo, então eu estarei vindo prendendo um de um lado, no início do ponto, e o outro aqui ó em cima do ponto Ponto baixo. Então, vamos lá. Já estou aqui, ó, com o fio na agulha, certo? Vou vir aqui, ó, em cima do nosso primeiro ponto, aqui, ó, na primeira correntinha. Vou passar o meu fio para cá. Ó. Veja que fica bem juntinho aqui, ó, os nossos, os nossos pontos, né? Aqui, ó, o encontro do nosso primeiro ponto de correntinha com esse. E agora eu tenho, veja que esse ponto ficou aqui, ó, desse lado, ó. Tem um ponto de um lado e do outro. E aqui eu vou tá ajustando mais um pouquinho, ó, pra fechar bem aqui o coraçãozinho, certo? E agora é só vir aqui, ó, ver o lado direito do nosso cordão. Cuidado para não torcer aí, ó. Veja que a gente tá aqui, ó, meus amores. A gente vai fazer o seguinte, ó. Vamos colocar também o nosso coraçãozinho aqui ó, do lado direito, certo? Porque é um fio de um lado, fio do outro. Esse daqui ó, eu vou colocar aqui ó, onde a gente fez o nosso primeiro ponto baixo. Vou procurar aqui, vou inserir a minha agulha. Bem aqui ó, no pezinho. Jesus, vamos devagarzinho, cuidado para não torcer ó e seria aqui pronto foi então eu vou dar um nozinho ó vou colocar bem aqui ó no pezinho e vou retornar aqui ó no coração pelo lado de trás Vamos ver se dá certo assim, ó. Pronto, aí eu passo mais uma vez para ficar bem reforçado aqui, ficar bem junto. E agora eu vou dar um nozinho aqui, ó, pelo lado avesso, né, ó, do coração, e vou esconder o fio. Aí eu vou fazer o mesmo procedimento com outro fio do outro lado, vai ficar em cima do ponto. Pronto, aqui ó, eu posso tá levando o meu fiozinho aqui ó, para, para o coração, e esconder aqui ó, de trás dos pontos. Certo? Pronto, meus amores, ó, então já arrematei o outro fio, já coloquei esse fio aqui ó, na agulha. Veja que ele está aqui ó, desse lado, lado direito, né? Aqui ó, a gente prendeu esse lado aqui, o lado é esquerdo, certo? E eu estou aqui, ó, com o fiozinho do lado direito e eu tenho aqui, ó, o meu ponto alto, perdão, o meu ponto baixo. Então, vou vir bem aqui, ó, em cima, para ficar retinho. Pegando aqui, ó, devagarinho, ó, pronto, ó. Vou passar, tô vindo de trás, né, aqui, ó, pra frente, desta forma. Aí eu vou vir aqui, ó, meus amores, no nosso ponto, esse ponto que a gente finalizou. Fizemos três correntes. Então, venho aqui, ó, na corrente, na última correntinha que a gente fez e prendeu. Ó. Passei uma vez. Se você quiser voltar novamente aqui, ó, no ponto baixo, aqui, ó, da faixinha do cordãozinho, retorna. Vem aqui, ó, no mesmo espacinho. Vamos levar o fio novamente para trás. Aí eu dou um nozinho e vou esconder o excesso. Ó, fica aqui um acabamento maravilhoso, ó. Certo? Então, aqui na parte de trás, eu dou um nozinho, né, para não ficar grosseiro. Cuidado aí, ó. Para ficar bonito os dois lados, né? Pois vai estar tá girando aí o coraçãozinho. Como vai ficar empendurado? Temos que caprichar no acabamento. Ó, bem simples, apenas um nozinho, eu posso esconder tanto subindo aqui, ó, na faixa, nesse cordãozinho, como aqui, ó, debaixo dos pontos altos duplo, né, aqui, ó. E aqui tá bom, meus amores, se quiser colocar um pouquinho de cola aí para não tá voltando o, o fiozinho, tá bom? Pronto, meus amores, veja ó, como ficou perfeito aqui, ó, o nosso marcador é, de páginas, né, ó, lindo aqui, ó, maravilhoso. Aqui, ó, se ficar afastado, aqui à medida que a gente prendeu com o um ponto baixo, né, ficou um pouquinho distante. Qualquer coisa, vocês colocam aí um pouquinho de cola, mas, ó, dá certo, fica, só dá uma organizadinha, ó. Se qualquer coisa você achar que fica esse espacinho, você pode colocar aí um pouquinho de cola. Ou até mesmo prender com um ponto baixíssimo aqui na hora de prender aquela correntinha, prender com ponto baixo. Vocês podem prender com um baixíssimo, que vai ficar bem juntinho, tá bom? Vou colocar aqui, ó, na minha bíblia, ó, ela tá amarelinha a folha, né, porque a gente deixa aberto aqui, ó. Ó, oh, veja que ainda ficou um pouquinho grande, mas aqui foi é, proposital, né? Eu fiz menor, caso vocês queiram, vai fazer, vai depender aí do tamanho do livro de vocês, certo? Eu vou falar para vocês aqui a, a medida, deixa eu só organizar aqui, ó, porque torceu. Tô com medo de bater aqui, ó, no celular. Muito bonito, meus amores, ó ó, oh, ficou menorzinho, né, em relação ao, ao outro, ó, oh. uma ótima sugestão aqui para vocês presentearem, certo? Então eu tenho aqui uma evangélica e uma Bíblia católica, né? Esse daqui é do meu filho, ele faz a crisma, ó. Oh. E agora eu vou tirar para me medir os dois, o tamanho que ficou aqui as duas os dois marcadores. Tá bom? Pronto, meus amores, então, eu vou medir. Veja aqui, ó, colocando assim ó no olhômetro, já dá para perceber, né? Que ficou um pouquinho maior o vermelho, mas coisa pouca, a diferença foi de é, quatro correntes, né? No início, aí ó, pronto, aproximadamente aqui, 33 centímetros o vermelho e o amarelo, pegando aqui ó, do finalzinho, dá o que? 31 centímetros. Então, os dois ficaram aqui, um tamanho aqui maravilhoso, né? Vocês podem fazer menor ou maior. É só mudar aí a quantidade de correntes. Esse daqui, ó, o rosa também, eu fiz no mesmo tamanho aqui, ó, do, do vermelho. Então, os três ficaram muito bonitos. É, se vocês gostarem, meus amores, desse trabalho, não esqueça de deixar aí o joinha de vocês, o seu comentário. Claro, depois, né, eu quero vir também fazendo aí outro modelinho. Tem é, para fazer com o crucifixo, também com a flor aí, a flor tulipa, até me pediram, né? Mas aí eu resolvi trazer logo aqui a aulinha desse da Flor e do Coração, porque eu recebi aqui a encomenda, tá bom? Então é isso, meus amores. Se vocês fizerem esse modelinho, me marca lá no meu Instagram, Dora Crochê, pra que eu possa repostar aí a foto dos trabalhos de vocês. E mais uma vez, se vocês gostarem, não esqueça de deixar o seu like no vídeo, pois vai me ajudar bastante, né? Comentem, compartilhem para levar aqui essa aulinha para muitas outras pessoas. Então, um beijo enorme para cada um de vocês. Fiquem todos com Deus e nos vemos no nosso próximo vídeo. Tchau.